isso que é que bebe. E beija, beija, ama, bebe, beija, ama. Entra na academia e como é que é que eu quero que eu me bebe. Beija, beija, e ama, bebe, beija, ama. Descendo até o chão com suinga, sem vara. Eu disse chão, chão, descendo até o chão. O swing do Brasil. Chão, chão, chão. E vir pop, mexe o pop, vem manhando esse som. Tô curtindo aqui na mesa, personal é o garçom. Ele me disse assim, eu disse corre pra mesa do vapor. Mistura tudo, pode. Alejandro Swingado, o swing mais gostoso do Brasil. Lá veio o barredão do Dudu. Que é isso, moleque? É, isso aqui tá solteiro. Joga a mão pra cima. Joga a mão pra cima e grita pô, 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 pô. Estourou. Alô, Luzilino. A malhação do swingado. Como é, como é? A malhação do swingado. Como é, como é? O quê? No chão, no chão, no chão, no chão. Eu disse chão, chão, descendo até o chão, chão.